Este é um trabalho espiritual. Um esforço monumental de cooperação de ambos os lados do véu, onde ajuda é prestada em ambas as direções. Começa com amor. Tendo determinação, fé e sacrifício, você pode dar uma ótima contribuição. Comece já. Prometo que o Senhor irá ajudá-los a achar uma maneira. Os missionários me ensinaram sobre o que eu poderia fazer se me filiasse à Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, em favor de meus antepassados que já se foram. Para mim, aquilo foi muito emocionante. Uma das primeiras coisas em que eu pensei foi em ajudar meus antepassados a conhecerem o Salvador e sua Igreja. Meu primeiro passo foi orar a respeito de como o faria. Por meio de minhas orações e jejuns, eu percebi que tinha muito trabalho a fazer. Em Doutrina e Convênio, seção 8, versículo 2, lemos: Sim, eis que eu te falarei em tua mente e em teu coração, pelo Espírito Santo que virá sobre ti e que habitará em teu coração. Todas as ordenanças do templo foram feitas por minha família na década de 1950. Eu queria documentar tudo o que descobri e ter a certeza de que nada tinha ficado para trás. Quando fui até a copiadora com o microfilme, ao retirar o filme da leitora, ouvi uma voz dizendo: Continue, ainda falta um. Obedeci ao sussurro e vi que, 10 anos depois de nascer o último filho, havia mais um filho. Verifiquei o IGI, mas o trabalho do templo nunca tinha sido feito por ele. Pensei comigo: se achei mais um, talvez eu encontre muitos outros. No final do mês, eu havia encontrado umas 50 pessoas que nunca tinham recebido as ordenanças. Eu estava indo ao centro de história da família procurar mais um nome e estava decidida a achá-lo. Antes de ir, orei a respeito e pedi ajuda para encontrar o nome que estava procurando. Tive um forte sentimento de que precisava achar um outro nome. Digitei esse nome e, assim que o fiz, apareceram novas informações que eu nunca tinha visto. Para mim, isso foi um grande testemunho de que meus antepassados estão muito envolvidos nessa obra e desejam que eu encontre as informações para fazer as ordenanças por eles. Uma das formas mais comuns do Espírito nos guiar é pela ajuda inspirada de outras pessoas. Eu estava trabalhando numa pesquisa de história da família. Descobri raízes na Tchecoslováquia e consegui documentos em tcheco que não conseguia traduzir. Certa manhã, ao ir à mercearia, uma mulher que eu jamais tinha visto se aproximou. Ao conversar com ela, descobri que era da Tchecoslováquia e fiquei empolgada de contar-lhe sobre a minha pesquisa. Naquele momento, ela se mostrou interessada em me ajudar a traduzir os documentos que eram tão importantes para mim. Ela foi à minha casa, traduziu os documentos e assim fiquei sabendo mais sobre meus antepassados. Foi um momento muito especial. Ao confiarmos no Senhor, o Espírito nos guiará aos recursos de que precisamos. O profeta Nefe disse: E fui conduzido pelo Espírito, não sabendo de antemão o que deveria fazer. Eu sonhei com minha avó. Eu a vi sentada num lugar escuro e ela observava pessoas que estavam felizes. E depois ela me disse: quero ir para aquele lugar, quero ser feliz. Quando acordei, senti que precisava fazer o trabalho de história da minha família. Precisava fazer o trabalho por minha avó. Como eu estava longe de casa, eu escrevi uma carta para minha mãe e pedi que ela me mandasse informações sobre minha avó. Foi interessante receber a carta da minha mãe, pois ela me disse que na época em que eu sonhara, ela tinha tido o mesmo tipo de sonho.
Não consegui achar o local onde viver a minha família nos livros coreanos de história da família. Meu marido e eu tínhamos passado algum tempo vasculhando de livro em livro. Finalmente decidimos que deveríamos orar. Depois da oração, meu marido sentiu que conseguiria encontrá-lo se eu tentasse de novo. Ao examinarmos novamente o livro com cuidado, como ele esperava, conseguimos encontrar minha linhagem familiar e pude continuar o meu trabalho genealógico. Prometo que o Senhor vai abençoá-los por seus esforços, pois esta é a obra dele. E ele vai guiá-los em seus esforços fervorosos de levar as ordenanças e os convênios a seus antepassados.